E aqui tá a massa de acarajé sendo feita. Tem que bater o feijão fradinho, branco, feijão fradinho e temperar para depois fritar no azeite. Liquidificador horroroso desse que ainda tá filmando, tá todo quebrado. A cebola e o alho. Aí é batido a cebola e o alho para temperar a massa aqui do acarajé. Aquele momento que o acarajé está fritando. Bem, aqui é a melhor parte, né? Comer o acarajé. Camarão, caruru, salada, vatapá, o bolinho. Olha o desespero da mulher.